Galera, barulho na suspensão do Corsa, Celta. É muito comum, galera, que essas peças aqui, certo, elas estragam. Olha só. Isso aqui é chamado suporte do tirante, né? Conhecido como cabeça de gato, uns chamam morceguinho, né? Esse aqui, olha só. Então, substituindo essas duas peças aqui, você já consegue resolver boa parte do barulho que tem na suspensão desses Corsa, Celta, certo? Classic. É muito comum que essas peças aqui elas estraguem.